Investimento é tijolo e cimento. Quem compra terra não erra. Você já deve ter ouvido isso dos seus pais, dos seus avós, e realmente foi, há um tempo atrás. Porém, nos últimos 15 anos, o mercado imobiliário se modernizou com a opção dos fundos imobiliários. É a ferramenta de investimentos no mercado imobiliário que você não precisa ter grandes quantias para começar a investir. Com apenas R$10 você já entra no negócio, já compra uma cota e já começa a receber uma fatia dos aluguéis. Assim como foi uma revolução, um mar de vantagens, que foi a criação do Pix para o sistema de transferências bancárias, é hoje o mesmo com os fundos imobiliários no mercado imobiliário. Se você quiser saber mais, ficar por dentro e começar a receber renda extra, aluguéis, se inscreva no canal e siga aqui o Instagram, que eu vou te dar todas as dicas. Um abraço.